Fala pessoal da Dijane Mag, Bruno Belato aqui, eu tô com o Renê e a Camila do Binary. Tudo bom, gente? Tudo jóia! Agora tudo perfeito. Um setzão aqui no AMI Club que eles fizeram. Primeiramente, como é que é voltar pro AMI e hoje numa lineup em suma feminino? Bom, é muito gostoso. A gente tava com saudades, fazia quase um ano que a gente não tocava aqui, né? Então, acho que para mim é muito emblemático, justamente por ter muitas mulheres no lineup. Eu tô aqui para ajudar a compor essa noite que tá muito bonita. É sempre especial, o AMI é incrível todas as vezes. E fazer parte desse lineup pra gente é uma honra. Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre Afterlife, né? Vocês tiveram agora recentemente uma música no, na coletânea deles. Isso. Tocaram agora recentemente em Ibiza também. Também. E tem uma data agora em Londres. Em Londres. Conta pra gente aí como é que foi tocar em Ibiza e a ansiedade que tá agora pra tocar em Londres também. Então, eu vou falar de Londres, você fala de Ibiza. Então, a gente tá muito feliz pelo convite, muito ansioso, justamente porque a gente sabe que logo mais o Printworks vai fechar. Né, o Afterlife vai rolar lá no Printworks, a gente toca na última das três noites e pra mim é muito especial. Eu sempre falei que o Printworks era um dos lugares que eu mais queria conhecer, não era nem tocar, era pisar lá. Sim. Então, tipo, ir pra lá, né, fazer a estreia em Londres, ainda no Printworks, pra gente é muito especial mesmo. E Ibiza, Renê, como é que foi? Conta um pouco pra gente aí. Cara, simplesmente surreal, né? A gente não conhecia Ibiza e tudo lá é festa. Então a gente conheceu um público que estava muito afim de conhecer a gente, muito afim de dançar. Aí é que tá. Isso é muito pertinente em Ibiza. Todo mundo vai pro clube para dançar, independente de quem está tocando. Todo mundo estava afim de conhecer e acho que deu certo, tanto que estamos no Afterlife Printworks. Bom, recentemente agora também vocês criaram a label de vocês, a Contact. Como é que foi esse processo de criação e de curadoria? Como é que foi o envolvimento de vocês dois também na criação? Cara, foi por acaso. Ah. A gente não esperava nada disso, mas um peso que a gente tem nas nossas costas é de como embaixadores, como a gente vai fazer para levar isso para frente? A gente não quer só para nós. Então, na Contact, a gente consegue convidar pessoas que estão no nosso dia a dia, falando com a gente, muita gente não conhece, então nós vamos apresentar. Então, na primeira edição, a gente teve a honra de estar com a Mila Jornet, que acabou de lançar no Dynamic. Isso é enorme para o Brasil, isso é uma conquista para todas as mulheres que produzem. E a Marie, na pista 1, dando start. E na pista 2, a Nicole Dow. Então, para a gente é muito especial, porque as mulheres realmente estão à frente de tudo. No Afterlife, temos a Aurélia, masterizando para o Afterlife, temos a Júlia. E ninguém sabe que a Júlia é brasileira, uma mulher masterizando para o Afterlife. Isso é incrível. Tipo, então, acho que todo mundo devia estar olhando para essas coisas, porque são mulheres que estão fazendo história. E a gente quer fazer história junto. Bom, eu queria falar um pouquinho agora do relacionamento que vocês têm como duo. Tem muitos duos que estão começando a carreira agora. E qual é a oportunidade que vocês têm agora de deixar uma mensagem para esses duos? Tenha muita paciência, né? Justamente por trabalhar em dupla, né? Às vezes as ideias não batem, então precisa ter muita paciência, muita resiliência, justamente para poder ter essa coisa de conseguir trabalhar juntos em harmonia. Mas no final das contas é muito gostoso, porque a gente consegue compartilhar de momentos muito especiais. E se fosse sozinho, talvez não fosse tão legal quanto é como com a gente, né? Que faz tudo junto. Sim. Eu vou falar como homem da relação. Como homem, realize seus desejos junto com os desejos da sua mulher. Lute muito, faça todo o possível para que vocês realizem o sonho de vocês juntos. Hoje, para mim, é muito gratificante ver a minha mulher realizando os sonhos dela junto comigo. Eu acho que esse é o caminho. Bom, o ano está acabando. Esse ano foi estratosférico para vocês, a carreira de vocês voou. E a gente pode esperar alguma coisinha já de Binary em 2023? Putz, 2023 a gente tem só novidade. Nós temos o Lola, nós temos novas edições da Contact.
E como eu disse, eu vou continuar tentando realizar os sonhos da minha mulher, que sem ela não seria possível nada disso. E eu realizando os sonhos dele. Esse é o segredo. Bom, gente, eu fico por aqui. Muito obrigado e sucesso na trajetória de vocês. Obrigado, gente. A gente que agradece sempre. Valeu, DJ Nimeg.